Eu li dia desses no jornal a notícia que dizia que o governo está enfrentando muitas fraudes no Bolsa Família, as pessoas mentindo a renda para poder receber o benefício. Eu cheguei à conclusão que essa coisa de ver a renda da pessoa pelo contra-cheque, né, pelo imposto de renda, é muito falha. Dá margem para fraude mesmo. Tem que ter outros mecanismos para saber se a pessoa é pobre. Por exemplo, o nome dos filhos, né? Pai da criança. A mãe, que já tá longe, já deixou ali. Como chama a criança? Ana Clara? Olha, se você não for rica, disfarçou bem aí no Ana Clara. Porque pobre não bota Ana Clara, não. Pobre gosta de quê? De Devanilson, Maicon Suel. Não tem Gleice Mara, muito comum. Fran Suelen, não tem? Menino, se você botar um adesivo no seu carro, Edevanilson e Fran Suelen a bordo, você parar no semáforo, o mendigo te dá esmola. É muito de pobre, você consegue o Bolsa Família com a certidão de nascimento. É sério. Não é que pobre não gosta de nome simples, gosta como segundo nome. Edevanilson Carlos, não tem? Gleice Mara Aparecida. E quando o pobre coloca um nome simples no filho, ele vai dar um jeito de quê? De complicar a forma de escrever. Aí botar Y, W, letra dupla, não é? Eu tive a comprovação dia desse na sala de espera de um médico. A secretária foi anotar os dados da paciente. A secretária era pobre. Como é que eu sei disso? Estava escrito no crachá dela, Pamela Patrícia. Então ela perguntou para a moça, qual o seu nome? A moça disse, Aline. Os olhinhos da secretária até brilharam. Com I ou com Y? Com I. Tem alguma letra dupla? Tipo dois L's, dois N's? Não. Tem algum H? Tipo Haline? Não. Você tá me dizendo que o seu nome é A-L-I-N-E? Isso. Nossa, menina, que diferente! A gente é ruim para nome de filho. Até um tempo atrás, nos Estados Unidos, os nomes mais comuns de recém-nascidos eram os personagens daquela saga Crepúsculo. Edward, Jacob, Bella. Enquanto isso, no Brasil, minha vizinha teve gêmeos e batizou de Gustavo Lima e você. Olha que merda! Ô, gente, quando o nome é junção, que o nome é inventado, metade do avô, metade da avó. Vocês conhecem alguém tipo isso? Que homenageou pai e mãe. Você, quem que você conhece? Como é que chama? Aldimar. Alda. Pera aí. Alda e Valdimar virou Aldimar. Porra, Valdimar já tava cagado. Isso não é um nome, isso é uma maldição que você passa pro seu filho. A minha mulher, o nome dela é Junção também. É Ilkeline que chama minha esposa. É verdade, com K. Junção, isso aí, juntou baranguice, ignorância, deu essa merda. A vantagem de você chamar tipo Aldimar ou Ilkeline, um nome diferente, é, por exemplo, vai fazer uma conta de e-mail, vai fazer um perfil no Facebook, não tem igual. Essa é a vantagem, o e-mail da minha mulher é ilkeline@gmail.com. Isso é um privilégio. Alguém tem um nome muito comum aqui, que um nome da moda, que conhece muita gente que tem o mesmo nome que você? Quem é? Levanta pra mim, vamos interagir com você. Lucas. Porra, tem muito Lucas. Tem tanto Lucas, o nome já vem no plural, né, Lucas? É muito. Tem Lucas pra caralho. O Lucas vai fazer o e-mail dele, lucas@gmail.com. Já tem, né, Lucas? Que ano você nasceu? lucas93@gmail.com. Também já tem. Nasceu muito Lucas em 93. É verdade. Que bairro você mora, Lucas? lucas93justinopolis@gmail.com. Já tem! Ele não pode criar, ele vai ter que achar um e-mail só dele, uma coisa muito exclusiva. lucas93justinopolis@gmail.com. Vai! Eu sou publicitário, eu gosto muito de prestar atenção, por exemplo, nos slogans dos produtos. Tem uns slogans muito curiosos. Tinha uma companhia aérea, Trip, lembram? Que o slogan era assim, Trip.
Tem algo de diferente no ar. Porra, alguém peidou. O slogan do Fiat Estilo: ou você tem, ou você não tem. Pô, assim é fácil fazer slogan, serve pra tudo essa porra. Vestido: ou você tem ou você não tem. Hemorroida: ou você tem ou você não tem. Ah, não. Kaiser, uma grande cerveja. Esse tá certo. Que a Kaiser é tão ruim que uma latinha parece um litrão. Não acaba aquela merda, velho. Ótica Diniz, lugar de gente feliz. Ô, gente, qual é a relação entre felicidade e um problema de vista? Eu nunca fui no oftalmologista e ele falou: parabéns, 5 graus de miopia! Aê! A gente entende esse slogan, claro que foi pra rimar, né? Ótica Diniz, lugar de gente feliz. Mas se o cara não chamasse Diniz? Lá, Ótica Correia, lugar de gente feia, será? Ótica Pinheiro, lugar de gente feia que mora no Barreiro, né? Não. Slogan de banco também é uma coisa que me chama a atenção. Por exemplo, Itaú, feito para você. Parece que tá faltando uma palavra aí, né? Feito pra fuder você. Feito pra você se irritar, né? Bradesco, completo. Esse tá certo. Última vez que eu fui na agência do Bradesco, tava tão cheia. Eu olhei em volta e falei: ué, faltou ninguém não, tá completo mesmo. Santander, vamos fazer juntos? Não. Tô pagando uma tarifa cara pra caralho, velho. Faz você pra mim, ué. Isso não parece slogan de banco, né? Parece a esposa que flagrou o marido batendo a punhetinha. Ô, amor, vamos fazer juntos. Caixa, o banco da vida da gente. Esse também tá certo. Que considerando o tempo que você fica naquele banco, é uma vida aquilo ali. Eu tive que ir na Caixa mês passado, sacar um PIS, tava tão cheio, tava muito cheio, era dia de pagamento. Eu falei: quer saber, eu vou entrar na fila do preferencial. Entrei, tô lá na fila, o guardinha bateu no meu ombro e falou: o senhor tem mais de 65 anos? Eu falei: agora não. Mas até chegar lá... nome de produto também é uma coisa que me intriga um pouco. Por exemplo, vocês comprariam um carro se uma marca chamasse Carroça? Acho que não, né? Alguém voaria numa companhia aérea chamada Aviãozinho de Papel? Acho que não. Então por que as pessoas compram um apartamento de uma empresa chamada Tenda? Tem outra construtora, né? MRV. Sabem o que significa MRV? Eu também não sei. Eu sei que eles tiveram que abreviar pra caber no apartamento. Porque é muito pequeno o MRV, né, velho? Quando eu casei, meu primeiro apartamento que a gente foi morar depois de casado foi um MRV. Eu lembro da gente indo comprar, o corretor abriu a planta assim, mostrou pra gente, falou: aqui, ó, isso aqui é o apartamento em tamanho natural. É muito pequeno. Já notaram que todo mundo que compra MRV recém-casado engravida rápido? É fácil entender, né? A esposa tá ali na cozinha fazendo almoço. O marido tá aqui, ele fala: amor, que não sei o que. Já comeu. Sem querer, você come. Desodorante Axe. Sabe por que chama Axe? É sério isso, é abreviatura de axila. Eu fico imaginando se eles fabricassem sabonete íntimo, como ia chamar? Vage. Não sei, Busse, sei lá. Xoxi, eu gosto de Xoxi. E os rótulos agora dos produtos é que estão me intrigando muito. Porque tem muita coisa esquisita nos rótulos. Outro dia eu peguei um bombom de avelã. Aí tava escrito: bombom de avelã, mas pode conter traços de coco, nozes e amendoim. Porra! Não! Tá errado isso aí, é a mesma coisa da minha mulher falar: amor, tô esperando um filho seu, mas pode conter traços do Carmona, do Berg, do Cossoli. Não!
essa embalagem que eu achei dia desse. Miojo. Sabor calabresa. Aí tá escrito aqui atrás. Pode conter centeio, aveia, camarão, lagosta, caranguejo, lagostim, ovos, peixe, amendoim, amêndoa, avelãs, castanha de caju, castanha do Brasil, macadâmias, nozes, pecãs, pistaches, pinole, castanhas e látex natural. Podia colocar, pode conter tudo, né? Simplificava, só não tem o quê? Calabresa. Ai, caralho. Esse aqui. Vocês sabem que produto é esse? Olha, vocês estão espertos. Vocês vão me entender por quê. Eu também facilmente percebo que isso aqui é um leite, até porque tem um copo com líquido branco. Tudo indica que é leite. Aqui também tem um líquido branco, parece que é leite também. Aí na embalagem está escrito leite UHT integral. Opa, é leite. Mas como se não bastasse, ainda tem escrito fonte de cálcio, como todo leite. Linha de leites Itambé. Desde as fazendas e produtores de leite de confiança. Está aqui falando leite de novo. Leite UHT integral, com todo o sabor do leite. Aí você vira aqui de novo, está escrito ingredientes. Leite integral, estabilizante e mistura de estabilizantes. Tava bom, né? Aí eles colocaram embaixo em letras maiúsculas e negrito. Atenção alérgicos. Contém leite. Bicho, o sujeito que, antes dessa frase, não sabia, o problema dele não é ser alérgico, é ser idiota. Tem que morrer. Será que antes dessa frase o cara olhava e falava assim, será que é conhaque? E pra finalizar, esse produto que eu gosto muito, que teve um tempo atrás sendo vendido pelas ruas de BH. Sabem o que é isso? Cesto de roupa suja. Pra quem não conhece, olha que magia. Cesto de roupa suja. Passando no centro, eu vi um cara vendendo isso aqui, fiquei interessado. Falei, o que é isso, amigo? Um cesto de roupa suja. Aí eu comecei a observar o produto. Ele parece resistente? Não. Ele é grande, espaçoso? Também não. Ele é bonito? Tampouco. Aí eu perguntei, cara, por que alguém compraria esse produto? Ele falou assim, porque é portátil. Claro. Sempre sonhei em ter um cesto de roupa suja que eu pudesse levar comigo pra onde eu quisesse. Não é útil pra caralho, gente? Você vai bater sua peladinha no fim de semana. Você não sabe se você vai ser do time com camisa ou sem camisa. Você já leva, né? É do time sem camisa, já bota aqui, ó. Já fica, né? Você, porque você tem um cesto portátil. O casal vai comemorar aniversário de casamento no motel. Não sabe como é que tá a higiene do motel? Leva o seu cesto de roupa suja. Não é? Pra completar, pra finalizar, já que eu falei de indicadores de pobre, além de nome ser um jeito de você saber quem é pobre, tem um outro jeito, um outro macete de você identificar pobre no mundo que eu vou ensinar pra vocês. É no restaurante. Por quê? Porque o rico nunca come o prato todo. Já notaram? Pode ser filé, camarão, salmão, um negócio caro. Ele deixa um restinho. O pobre, não. O pobre não vai no restaurante, vai no boteco, no barzinho, com a família. Aí pede o quê? Filé com fritas, que é o que a gente gosta de comer mesmo, né? Aí vem um filé com fritas na mesa do pobre. Primeira coisa que o pobre faz, comer primeiro a carne, né? Você não vai ser otário de ir na batata primeiro. Tá todo mundo comendo carne, aí todo mundo acaba com a carne. Aí todo mundo acaba com a batata. A porção de filé com fritas, acabou o filé, acabaram as fritas, acabou a porção, né? Não para o pobre. Porque tem a cebola. Aí começa o pessoal com um palitinho, pegando a cebola, pescando, a cebola cai, aquilo pinga na roupa, é um horror. Tem um que pede um garfo pro garçom, pra uma farinha. Aí acabou a cebola, né? Acabou o prato, não acabou? Não. Que tem? Alface, velho.
Deixa eu explicar pra vocês, aquela alface decorativa, nem lavada ela foi, gente. Não é pra comer aquilo. Muito obrigado, senhoras e senhores. Ah, que bom. Thank you.